É isto que estávamos esperando! O barulho e as luzes ficando verdes! E é hora de começar! Correndo na direção da primeira curva! This is the moment we've all been waiting for. Eyes on the lights, ready for the signal to turn.
Το ακούτε αυτό? Τι θόρυβος! Είσαι από... We'll be right back.
听听这漫天的欢呼声，我几乎听不到自己的声音了。Congratulations.
We'll be right back.